ao podcast da revista Carga Pesada. Nós estamos há 26 anos na internet e agora nós estabelecemos mais um canal de comunicação com o setor do transporte, em especial com quem vive o dia a dia das estradas. Siga o nosso canal no YouTube, Revista Carga Pesada, e ative as notificações para não perder os próximos episódios. E se você estiver ouvindo pelo Spotify, Google Podcasts ou outros tocadores, siga-nos e dê 5 estrelas. Isso ajuda bastante. Porque hoje nós vamos falar sobre um tema difícil, que foi capa da edição digital número 40. Nós vamos disponibilizar o link aqui na nossa descrição. E a capa foi uma reportagem sobre a jornada de trabalho dos caminhoneiros empregados e autônomos afetadas pela nova Lei do Descanso, a 13.103, a qual já conta com ação direta de inconstitucionalidade. Nelson, vamos entender essas mudanças? Vamos tentar explicar aqui. Já 30 de junho agora, o Supremo ele declarou 11 pontos de inconstitucionalidade nessa lei, 13.103. Essa é uma ação que foi ingressada no Supremo pela Confederação Nacional dos Transportadores Terrestres, CNTTT, que representa os caminhoneiros empregados. Vamos tentar lembrar aqui, em 2012, até 2012 não havia nenhuma lei que regulamentasse a jornada de trabalho do caminhoneiro empregado, nem o tempo de direção do motorista autônomo. E foi implantada a Lei 12.619. Essa lei, ela garantiu aos motoristas seletistas os direitos dos demais trabalhadores dos outros setores. E determinou também que todo motorista, seja autônomo ou empregado, tem que descansar 11 horas entre um dia e o outro de trabalho. 11 horas ininterruptas. Essa lei estabeleceu que quando o caminhoneiro está em fila de espera, ele tem que receber o valor da hora normal dele de trabalho mais 30%. Além de uma série de outras determinações. Acontece que logo que essa lei foi implantada, a 12.619, houve muita pressão dos embarcadores, principalmente do agronegócio, que disse que os fretes encareceram muito e que ia inviabilizar o negócio deles. Então, fizeram o lobby no Congresso e votou-se, implantou-se a Lei 13.103, que é uma lei que reduz o descanso dos trabalhadores. Entre outras coisas, essa lei permite que essas 11 horas de um dia para o outro, ela seja fracionada. Ou seja, ficam 8 horas ininterruptas e as outras 3 podem ser coincidentes com as demais folgas, as demais paradas que o caminhoneiro precisa fazer durante o dia. Outra coisa que a Lei 13.103 estabeleceu é que quando o caminhoneiro está na fila, em vez de receber uma hora mais 30%, ele recebe apenas 30% da hora. Então, quer dizer, foi uma lei que restringiu muito os direitos dos trabalhadores em comparação com a 12.619. Nelson, vamos colocar um quadro aqui sobre essa questão do tempo de espera, porque eu acho que é interessante a gente falar, né, sobre esses valores, entender melhor como é que funciona. Sim. Né? Então, quanto que está a hora mesmo? Então, na 13.103, estabeleceu-se que quando o caminhão motorista está esperando no embarcador, seja no destino, ele vai receber só 30% do valor da hora normal dele. Então, Sendo que a lei anterior, a 12.619, estabelecia o contrário, que receberia mais. Era uma forma de compensar por ele estar esperando numa fila, lá nos embarcadores, às vezes sem condição nenhuma, na terra, sem banheiro, sem nada. Uhum. Então, vamos supor que essa hora ela valha, né, 10 reais. Como é que fica aí em comparação uma com a outra? Antes, a 12.619. Antes ele teria que receber 13 reais. Quando veio a 13.103, que foi em 2015, ele passou a ter direito a apenas 3 reais e alguma coisa, 3 e pouco. Então, é uma diferença absurda, né? Com certeza. E isso foi uma das questões que o Supremo disse, não pode. Outra coisa importante é o seguinte. Bom, essa já estava previsto desde a Lei 12.619.
O motorista de longas viagens, que fazem viagens de longas distâncias, que ficam semanas sem voltar para casa, eles podem acumular o descanso semanal de um dia para compensar isso quando voltar para casa. Ou seja, fica 3 semanas na estrada, eles podem descansar 3 dias em casa. O Supremo veio e disse que isso não pode, que o caminhoneiro tem que descansar um dia por semana, seja onde ele estiver. Essa é uma parte que a categoria não gostou. E a gente conversou lá em Cambé, no posto Portelão, com um caminhoneiro que sabe tudo dessas leis. É uma pessoa que entende bastante. É o Augusto Barreto, de Minas Gerais. E ele vai falar um pouco sobre isso. Parte dessa decisão vai nos atingir diretamente. Eu sou motorista de rodotrem hoje. Eu trabalho com veículo biarticulado de grande porte. Normalmente esses veículos, eles não fazem viagens curtas. Eu trabalho em viagens de longa duração. Então tinha uma parte dessa questão que já estava apaziguada para nós motoristas e para as empresas. Nós fazemos a viagem, ao retornarmos, nós tiramos as folgas, né, que foram acumuladas durante o período, certo? Sem nenhum prejuízo para nenhuma das partes. Isso tinha sido acordado porque, para nós motoristas de longa distância, que passamos meses, às vezes, né, longe da residência, ou sem poder parar e tirar uma folga efetiva, muitas vezes passando pela residência, mas sem poder tirar uma folga efetiva, isso estava apaziguado. E para nós, folga, para nós motoristas, folga é em casa. Tá? Não existe folga em trânsito. Isso sim é irregular, isso sim é inconstitucional, e isso sim fere a dignidade do motorista. Né? Obrigá-lo a tirar uma folga de 35 horas em trânsito. Esse nosso amigo, ele falou essa questão, mas é importante ressaltar que ele deixou claro que ele é favorável às declarações do Supremo Tribunal. Ele acha que realmente o motorista precisa de mais tempo de descanso. E o Nelson também conversou com o advogado Felipe Buais, que representa a Confederação Nacional dos Trabalhadores em Transportes Terrestres, a CNTTT, e que é o autor da ação de inconstitucionalidade da Lei do Descanso. A primeira Lei do Descanso, cujo número é 12.619, sofreu alterações bruscas e se transformou na outra lei, a 13.103. E foi o que nós comentamos, né, no bloco passado. O doutor Felipe Buais concedeu entrevista ao Nelson, que perguntou a ele qual que é a diferença fundamental de uma para outra. Vamos ouvir o especialista, então. Então, a Lei 12.619, ela veio nesse condão de organizar essa atividade motorista, tanto de passageiro quanto de carga, e foi uma lei que, na época, foi considerada benéfica para o empregado, né? Ou para o motorista. Não vou nem colocar empregado, vou mencionar o motorista, né? E só que 3 anos depois, no governo da época, eu não sei, era o governo, salvo engano, 2013, era Dilma. Era Dilma. Era Dilma. O governo da Dilma foi, provavelmente cedendo a algumas pressões oriundas do setor econômico, foi lá e aprovou uma outra lei, juntamente com o Congresso, e essa lei, a 13.103, né? E aí, nós tivemos ali aí, Nelson, o que assustou? É porque nós tínhamos uma legislação voltada para uma situação mais social, né? E, de repente, tivemos uma outra legislação muito voltada para o econômico. Foi assim, um 880. Vamos ouvir o que o doutor Buais fala sobre essa questão das 11 horas ininterruptas de descanso entre um dia e outro de trabalho. A profissão de motorista é carga pesada. É uma profissão onde o desgaste do indivíduo está muito presente, né? O desgaste não só fisiológico, o desgaste social, porque é aquela coisa do convívio com a família. Ele vive na estrada, ele vive, como se pode dizer, embarcado, né? Não é uma vida igual. Eu estou aqui no meu escritório, eu saio 7, 6 horas da tarde e vou para casa. O motorista não tem isso. Ele tem uma jornada que, às vezes, é extenuante. Então,
Nós vimos exatamente esse ponto com relação a esse decesso que houve com relação a essas garantias fisiológicas, sociais, daquele que efetivamente transporta, né, o Brasil nas costas. Se não é correto fracionar o período de descanso de um trabalhador que está subordinado ao critério solar, o que a gente chama de critério solar? Critério solar é o seguinte: você trabalha no horário comercial. O que é o horário comercial? É quando o sol aparece e quando o sol se põe. Então, esse horário comercial que nós temos, ele é romano. Ele é o critério solar. Então, se já não é justo você fracionar o descanso de um trabalhador que trabalha nesse critério solar, que é muito menos lesivo à fisiologia humana, quiçá de um indivíduo que pega a estrada e faz horas e horas de estrada naquele ambiente de que ele tem que manter a atenção, que ele tem que manter, estar em estado de atenção. O advogado também falou sobre essa questão de falta de motorista no mercado de trabalho, e relacionando isso a essa questão de que o profissional trabalha muito, né, tem restrições para descansar. Vamos lá. Tem um artigo aqui que menciona a questão de quando tem dois motoristas na boleia, um dorme, o outro dirige, o outro acorda, o outro vai dormir. E chegou o ponto, o Nelson, no julgamento, que o advogado das associações de empresas mencionou lá que não, mas o piloto de avião é assim também. Eu achei engraçado. Não, mas peraí, você não pode comparar o piloto de avião com toda aquela tecnologia colocada à disposição dele com um cara que está na boleia do caminhão. O doutor Felipe Buais, que nos concedeu a entrevista, é advogado e autor da ação de inconstitucionalidade da Lei do Descanso. Partindo para o nosso porta-luvas, o espaço em que a gente potencializa a voz de quem está na estrada, nós temos aqui o caminhoneiro autônomo de Pelotas, o Vladimir da Silva Slabão, que não está muito preocupado com a perda de renda que ele possa ter com essa decisão do Supremo. O que ele não consegue entender é como que ele vai ficar 11 horas parado numa rodovia. Vamos ouvir? Ninguém para 11 horas. Não tem lugar para parar, parada certa, área de descanso, né? Não temos esse recurso que era para nós ter, né? Nós não temos isso aí, então. Tu vai parar, normalmente tu vai passar do teu tempo de rodagem, tu não vai descansar às 11 horas, vai descansar lá, sei lá, 5, 6 horas de descanso, que normalmente se faz. É mais ou menos assim. Pois é, pessoal, olha só, é um assunto muito importante, cheio de informações relevantes. Foi o assunto de destaque na nossa edição número 40. Você encontra lá no nosso site www.cargapesada.com.br. E lendo a nossa edição e nosso site também, os nossos canais, você vai poder se aprofundar mais nas discussões, ficar mais inteirado de tudo isso que a gente resumiu aqui, a partir da reportagem autoral do Nelson Bortolin, e que ouviu caminhoneiros, representantes, sindicais, entre outras lideranças do setor. Então, reforçando mais uma vez a importância desse canal e dos temas que a gente está trazendo aqui, né? Com a experiência que a gente acumulou aí ao longo de 39 anos praticamente de estrada e de comunicação com esse setor de transporte. E nós agradecemos pela sua audiência. Acompanhe nossas redes sociais para não perder os próximos episódios. Lembrando que nós estamos no Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter e YouTube. E com esse novo canal. Lembrando sempre também, graças à parceria das principais montadoras de caminhão, que são Mercedes-Benz, Volkswagen, Scania, Consórcio Scania, Volvo, Iveco, DAF, e dois outros parceiros que eu também preciso mencionar aqui, que também são parceiros importantes para que a gente realize esse trabalho, que são a Trux Control, que é uma empresa tradicional do setor de rastreamento, que vocês conhecem, e a Resfriar, outra marca tradicional do mercado aí, que é no setor de climatizadores e geladeiras. Se você gostou desse episódio, curta, compartilhe e dê 5 estrelas no seu tocador de podcast favorito. E nos ajude a manter esse jornalismo de credibilidade e qualidade do setor.
Até a próxima!